Bom dia, gente. Eu estou aqui em Maricá. Eu vim visitar uma cidade que é governada pelo PT há 12 anos. Eu estou aqui com o prefeito Quaquá, com a deputada estadual Zeidan. Eles que levaram à frente esse projeto aqui na cidade de Maricá por tantos anos e que conseguiram revolucionar a cidade, fazer vários projetos sociais que eu acho que a gente pode trazer como experiência para a prefeitura de Cubatão. Nós temos aqui tarifa zero no transporte público. Temos também aqui a moeda social, o Mumbuca, que é distribuído também para todas as famílias com renda familiar até 3 salários mínimos. Todo cidadão nesse contexto tem uma renda básica, desde a criança que acaba de nascer até o idoso. Isso é muito importante para combater a desigualdade social. Não é, Quaquá? Como é que foi essa experiência aí da moeda social? Primeiro, dizer que eu conheço Paula desde adolescente, desde o movimento estudantil, desde a universidade. Então, nos Verdade. conhecemos há muitos anos e a gente tem uma luta comum, que é a luta para melhorar a vida do povo. Só tem sentido fazer política, não é para enriquecer, não é para ganhar dinheiro, fazer política é para mudar a vida do povo, como Lula fez no Brasil, acabando com a fome, dando pleno emprego para o povo. E aqui em Maricá a gente seguiu esse caminho, caminho que você vai seguir quando for prefeita de Cubatão. A cidade tem dinheiro, sabe por que não faz? Porque os prefeitos são comprometidos com o empresariado, com quem já tem muito Isso dinheiro, mesmo. esquecem do povo. Nós aqui, nós costumamos dizer que nós temos um combo aqui, que é o combo melhoria da vida do povo, que é ônibus tarifa zero de graça, é fácil fazer, é barato fazer, não fazem para quem manda na prefeitura, são os empresários de ônibus. Aqui em Maricá, não. Aqui a gente acabou com o poder deles, né? Enfrentou e botou ônibus de graça, tarifa zero para o povo. Outra coisa aqui é a moeda social, que é fantástica, né? Uma mulher, por exemplo, hoje, que tenha 5 filhos, ganha R$ 780 por mês. Ou seja, valeu! Ganha R$ 780 por mês, 130 para cada pessoa da família, né? Então, e também, se você quiser trocar o piso da casa, ou trocar a janela, melhorar a tua casinha, fazer o banheiro, você vem aqui no banco, aqui, ó, né? Tem vários sedes desse banco pela cidade, você pode pegar R$ 2, R$ 3 mil e pagar a juros zero. Não te cobra zero de juros. Você divide por 20 vezes que você pegou e não paga juros nenhum, provando que a gente não precisa ser roubado pelo sistema bancário. Quando o ladrão entra na tua casa e leva uma televisão tua, ele leva uma televisão. Quando você entra na Casas Bahia, ou em qualquer casa dessa, eles te levam duas televisões. Você paga uma, eles te roubam É duas. isso mesmo, Então, gente. né? Essa é uma experiência importante que você vai levar para Cubatão. Vou levar. Zena, como é que é esse projeto do Mumbuca Futuro? O Mumbuca Futuro é com as escolas. Pode colocar melhor essa questão do Mumbuca Eu achei Futuro. muito bonito esse projeto. Os jovens passam a ter uma renda, né, a ganhar, de acordo com o ano letivo, ele passa de ano e ganha numa conta bancária um valor estipulado pela prefeitura para cada aluno da escola da rede pública. O Aí, mais eu genial estudei, mostra é ali, o ó. ensino de Eu estudei naquela escola cooperativismo. pública ali, aquela escola municipal Joana Benedita Rangel. Eu estudei ali. Fiz movimento estudantil ali, foi ali que eu resolvi ser prefeito de Maricá, brigando contra o poder daqui. Menino pobre de favela, eu estudei ali. Que acontece quando você vai para a escola, Paula? Sobretudo um menino de escola pública, você pergunta: o que que eu estou fazendo aqui? Para que que eu estou estudando isso aqui? Química, física, às vezes não me vale de nada na vida. O que que é o Mumbuca Futuro? Você bota R$ 1.200 na conta do garoto, se ele passar de ano, e a gente põe treinamento de negócios para ele, de cooperativismo, de economia solidária, de gestão de negócios. E ele se junta com os amigos, não é para fazer bobagem na rua. Ele se junta com os amigos para montar um negócio. No final da escolarização dele, ele sai daqui com uma graninha no banco, junta 20 garotos com uma graninha boa no banco, eles têm uma granona É demais. e eles Para podem montar um fazer negócio. depois o cooperativismo. E vai ter, Claro. né, aulas de empreendedorismo solidário. Isso é que é bacana, Sim, é entendeu, diferente Paulo? da precarização do trabalho. Na verdade, dá Então, oportunidade para a pessoa fazer de essa forma economia solidária. solidária e economia alternativa, né? É. Então, dá a possibilidade do jovem já entrar no mercado de trabalho com uma renda. Né? Agora, o legal aqui também é a participação das mulheres. Então, estou muito orgulhosa de ver a Paula, nossa pré-candidata aí, a Obrigada. prefeita. As mulheres fazem uma diferença. Nós temos aqui um trabalho muito legal com a cultura, com o esporte, com as casas da terceira idade, as mulheres idosas. Hoje nós temos 5 mil idosos Idosos. participando de várias casas em vários bairros. Então, essa integração, né, da mulher, da mulher idosa, da mulher jovem, né, com o passaporte universitário aqui, são projetos de inclusão que empoderam, né, as mulheres a estar participando da nossa Perfeito. sociedade. Gente, a situação em Cubatão é muito semelhante à de Maricá. A gente tem mais ou menos
o mesmo número de habitantes, ou até um pouquinho menor, mas é uma cidade rica, igual Maricá. Então, o que falta não é recurso público em Cubatão, o que falta é vontade política de fazer. E Maricá, com o PT, há 12 anos no governo, está mostrando que é possível fazer. Tem muitas propostas. Nós, em Cubatão, tivemos no governo do PT, da professora Márcia Rosa, o Cartão Cidadão, que era um cartão, um recurso distribuído aos servidores públicos, também para usar no comércio local. Esse projeto foi muito premiado e foi bom para a cidade, que foi um projeto que não existe mais, infelizmente, que não foi levado adiante pela administração atual, mas nós queremos ampliar, dar um passo muito maior, como Maricá fez. Não é um cartão para o servidor público, nós queremos dar um cartão para a população que precisa desse dinheiro. É a população que está no cadastro único, é a população que tem renda familiar até 3 salários mínimos. Ela é que precisa distribuir renda para gerar renda no local. É isso que a gente faz com moeda social, com o Banco do Povo e com tarifa zero. E nós vamos fazer também em Cubatão.